Eu posso ser sincera? É por causa do que os outros enxergam quando olham pra você. Eles não veem você. Eles veem tudo que nunca tiveram. Dinheiro, educação, oportunidade, paz. É por isso que eles nunca vão parar de mexer com você. Você já conseguiu reparar? Ei! Você já conseguiu reparar que a paz nunca foi na minha quebrada? A paz é uma senhora que nunca nem olhou na minha cara. A paz é branca! É por isso que eu não vou te ajudar. Eu não consigo te ajudar. Quem vai sentir minha dor? Me diz. Quem sente a minha dor? Lá fora, eu sou a preta, a favelada, que merece ficar trancada a vida inteira e ter a chave jogada fora. Então, se você quiser trocar, eu topo. Vem, vem aqui no meu lugar. Vem aqui no meu lugar. Vem no meu lugar. Vem trocar comigo. Não tem coragem, né? Você não tem coragem, né? Só escrota.